Pessoal, aqui eu vou mostrar meu sítio aqui a vocês. E eu venho gravando aí um vídeo anterior atrás aí, não mostrei nada aqui, só mostro só a paisagem do rio. Mostrei outras paisagens ali da minha irmã. Elas gostaram demais, ficaram muito felizes. Eu também fiquei, porque elas estão felizes, eu tô também, né? Verdade. Aí aqui, essa estrada aqui dá o terminal à beira do rio ali, da barragem, e você chegando aqui já é o final dela ali. E a linha da terra é da estrada para cá. Aí aqui eu vou mostrar como é aqui o setor a vocês. Aqui é a minha entrada, a entrada da minha paisagem ali, do meu sítio ali, da minha moradia. Essas bandeirinhas aqui foi comemorando São João, porque a gente não pode fazer festa, mas a gente particular assim, com poucas pessoas, a gente se diverte muito bem também. Tudo de casa, né, Zé Micho? Tudo de casa, o povo tudo de casa, tudo familiar, entendeu? Não é muita gente, mas se o que chegar a gente não pode expulsar, você é bem recebido também. Verdade. Também que a casa de Deus, tudo é bem recebido. Aí eu vou mostrar aqui para vocês. Fica por aqui. Tem um cercadinho. Tem um cercadinho aqui, tem esse juazeiro por aí. É para fazer sombra pro gado, né? É. Boi ali. Ali naquele córrego ali que se chama córrego. A gente aqui usa córrego. É a divisa da terra. Esse braço de rio aqui. Aí a gente tem costume aqui de dizer que é o córrego. Ali é a divisa do seu terreno, né, Zé Micho? Divisa do meu terreno, é dali pra cá. Essa sabiá por aqui. Essa sabiá é onde faz as estacas. As estacas? É, que eu não preciso comprar estaca não. Eu mesmo corto aqui do meu sítio e faço a seca. Às vezes, se acaba uma estaca assim, aí eu vou, corto uma, boto no mesmo lugar, da outra. E assim continua. Porque os remios, os gatos ficam aqui pro outro lado, né? Os gatos ficam nesse cercado de cá, porque eu gosto de deixar a porteira mais aberta, sabe? A porteira fica aberta aí, mais liberada, porque às vezes chega gente para dar uma pescadinha de anzol, de tarrafa, aí não é empate não, eu gosto de todo mundo se divertir, né? É verdade. E o ser humano se divertindo, ele tá com a mente bem tranquila, bem sossegada, aí é bom demais. O divertimento é bom demais. Aí, chega um menino aí de Moreno. Tem João lá de Moreno, da Kombi. Uma grande pessoa. Tem irmão Felipe. Que ele me acompanha aí no YouTube. Vai lá no Instagram também, que ele diz que acompanha. Irmão Felipe, João da Kombi. Tem bastante gente lá de Moreno que já está me acompanhando aí no canal também. Eu agradeço muito, porque eu tenho de agradecer muito a eles que estão me acompanhando. Os remeias, vem pra cá dar uma pescadinha. Vem pra cá, deixa o carro aqui debaixo dos pés de pau. Aí, desce pra ali pescar de anzol. Fica tudo contente. Tudo contente. Se pegar peixe, fica contente. E quando não pega, fica também. É. Aqui... Ô Zé Meia, isso aqui é o quê? Aqui é uma porteira. Porteira. Uma porteira que já vem um menino chega querendo fazer um piquenique lá na beira d'água. Aí eu... É liberado aqui, eu mando ele falar comigo. Ele tá certo, né? Porque chega assim sem conhecer, aí gosta de falar com o dono, né? Verdade. Aí eu fico muito contente quando ele chega para falar comigo para descer para ali. Eu digo, desça, pode descer com o carro para lá. Aí ele vai... Por aqui dá acesso, Zemi, para ir para lá. Dá acesso até a beira da água lá. Ué. Até na água. Aí passa o dia por ali e fica tudo feliz, sai tudo contente. Ô Zé Meia, quem quiser vir pra cá pode vir, você autoriza, como é que é? Pode, só não é assim, esses povos que gostam de bagunçar, né? Assim, beber, dizer palavrão, porque aqui é uma casa familiar, né? Verdade. É de família. Aí eu não ligo não, eu pode vir tomar banho. Assim, eu só acho ruim que a pessoa não souber nadar, né? Que tem que ter cuidado, não souber nadar, aí esse rio assim... Tem um pé de barreira fundo, né? Verdade. Aí, mas tem um lugar raso ali que dá para tomar banho à vontade. Criança, menino,
Dá para tomar banho à vontade por ali. E fica, fica tudo à vontade. Tem sombra para ficar. Eu não esquento não, eu não empato ninguém não. Porque isso aqui não é meu não. Isso aqui é nosso. É administrador, né, Zé? Eu sou só um pequeno administrador. Tá vendo? Administrador da minha propriedade. Tá certo. Aqui é nosso. Zé, e mostra aí mais para nós aí como é que é seu sítio aqui. Por ali, aqui tem um barreirinho. Tem um barreiro aqui também? Tem um barreirinho aí. Mostra pro pessoal o barreiro, porque tem gente que não conhece o que é barreiro, né? É, não tá muito limpo não, tá cheio de mato, porque graças a Deus aqui eu não tô precisando tanto, porque tem o rio ali, né? Ô Zé Mico, que planta que é essa aqui, Zé Mico? Essa aí eu não sei não, que planta é aqui, não. Aqui, ó. Eu falei que me mostraram umas bolinhas aí amarelas esses dias, mas a minha canara diz que não é não, ali já é diferente. É outro. E esse aqui eu não sei não o que é não. Ele bota umas bolinhas assim, ó. Tá vendo? Aí eu não sei que qualidade é essa, não. Tá vendo? É. Quem gosta é as crianças de brincar com a bolinha. É. Isso aqui é cajá. Cajá, né? É, eu plantei essa estaca aqui pra ver se botar uns cajá por aqui. Mas tá novo ainda. Tá novo. Vai demorar um pouquinho ainda, né? Vai demorar. Vai demorar um bocado. O inverno é bom demais. O inverno é riqueza, né? É. Olha aí. Só capim, quando você pisa é em cima de capim. E que qualidade de capim é essa, Zé Mico? Esse aqui é o pongolão. Pongolão. É, quer dizer, o pongola, né? É o pongola. É, porque tem outra qualidade aí que é o pongolão. Tem um pongola fino e tem um pongolão. Tá vendo? É. E aqui é o barreiro. Aqui é o barreiro. É, tá cheio de mato. Porque eu não tô ligando não, que eu tenho água à vontade aqui na beira do rio. Aí eu não tô ligando não. E também ele tá sem um pouco de caída d'água. É, né? Caída d'água que o povo, quem não sabe, é uma valinha, uma valetinha direto pra ele, pra água bater e correr pra dentro dele, né? É. Aí ele tá aqui sem essa posição. Ô Zé Mico, e barreiro pra quem não conhece é o quê? Barreiro pra quem não conhece aqui é um buraco assim, aí se chama de barreiro. Isso. É, só um buraco, um espaço meio grande, aí se chama de barreiro. Ô Zé Mico, e aqui pro lado do Nordeste o povo faz muito barreiro por causa de quê, Zé Mico? Agora é criatório de camarão também e outros faz depósito d'água. Depósito d'água. É, um depósito d'água. Agora mais não, mas antigamente era ruim de água aqui, não era? Antigamente era ruim de água demais. Aqui, quando batia o verão, o povo sofria muito por água. E o pessoal carregava água em quê, Zé Mico, por aqui? Carregava água num jumento. No jumento. No jumento, botava uma cangaia em cima dele. Botava uma cangaia, caçamba. E uns bujão, outros botavam umas latas de zinco, outros botavam umas anca. Anca é feito de borracha de pneu de carro. Botava duas ancas de lado do jumento assim e ia buscar água onde tivesse. Tá vendo? Onde encontrasse um açude, um barreiro, aí levava água para casa. Mas de cedo ninguém morreu não. Graças a Deus até hoje ninguém morreu de cedo aqui no agreste de Feira Nova não, em Pernambuco não. Ô Zé Mico, o pessoal se reunia para limpar os barreiros, né? Cavar. Tinha uma tarde de emergência. É uma emergência aí, o povo se reunia. Antes da emergência, o povo se reunia, fazia um banguê, se chamava banguê de cipó. Aí, dois pegavam na frente, um na frente e outro atrás, eram duas pessoas. Aí enchia de barro e carregava para o balde, fazia o balde a manual. Não era máquina nesse tempo não, era manual mesmo. Aí, o balde do barreiro, né? Era pro balde do barreiro, aí jogava o barro todinho, a lama. Ficava bem limpinho o barreiro, antigamente era bem limpinho. Só quando o povo limpava, parecia que varria. Que ficava bem tranquilo mesmo, que o povo era muito cuidado num barreiro assim. Tá vendo? Era. Aí depois apareceu uma tarde de emergência, parte dos governos, né? Aí se reunia aquele mutirão, fazia mutirão de gente para fazer limpeza nos barreiros todos das comunidades. Lá pra cá foi melhorando, graças a Deus hoje é cisterna. Cisterna. É, o povo pegou fazer cisterna, aí acabou os negócios dos barreiros, abandonaram mal os barreiros. Tá vendo? Vamos mostrar mais por ali. Bora. E aqui é a chegada, Zé Mico. Aqui é a chegada. Aqui é a chegada. Hoje já teve até um carro aqui com um bocado de pescador. Parou aí, perguntou se podia deixar o carro aí, pescar. Eu digo, fica à vontade. Fica à vontade e desça para ali para pescar e descer.
Mas o rio não tava para peixe, voltaram logo. Foram embora. Foram embora. Deram muito obrigado. Eu digo obrigado, digo vocês, que vieram me visitar. É. Aí ficaram mais felizes ainda, ficaram mais contentes. Aí encostaram aqui, acharam bonito isso aqui, ó. Diz que era muito interessante, muito bonito. Isso daí é o que, Zé Mito? É o ninho de um passarinho. Passarinho. É, a gente conhece ele por ferreiro. Ferreiro. É. Aqui, né? Ah, rapaz. Aí, o ferreiro é, tem outro tipo de ferreiro. Que esse aí é miudinho aí, mas é o conhecimento da gente aqui, né? Que ele é ferreiro. É. É, mas tem outro tipo aí. Eu não conheço bem o ferreiro verdadeiro, não. Tá bom. E essa casinha de taipa aí, Zé Mito? Essa casinha de taipa tá aqui, rapaz. Tá aqui muito interessante. Às vezes chega a gente querendo bater uma foto. Bate foto. Bate foto. É, brinquemos muito o São João aqui. São João. Ela foi um grande divertimento. Ela foi o carro-chefe da brincadeira. Da né? brincadeira. É. E parece que tem uns bonecos ali, Zé Mito? Ainda tem uns bonecos aqui ainda. Mostra aí esses bonecos aí. Tem boneco aqui ainda. Tem. Tá aqui sentado. Coitado, eu não sei como ele não tá cansado, viu? Eu não sei como ele tá cansado de estar aqui só sentado. Sentado o tempo todo, hein, Zé Mito? É? Sentado o tempo todo e a companheira dele ali também. A companheira dele tá ali. Coitado, rapaz. Mas se divertiu bastante também, viu? Ele se divertiu bastante. Esse velho. E a velhinha? A velhinha tá aqui, a companheira. Olha, dois chapéus mais ainda. Ela tá tão cansada que tirou até a botina. Tirou a bota. Tirou. E aí bem calo nos pés. Eita, gota. Tanto dançar. Dançou demais, não dançou? Dançou muito. E por aqui? Oxe. Coitado. Levanta, danada. Ô, danadinha. Mas é engraçadinha. Tá com a cabeça mola, bicho. Balança. É. Oxe, oxe, oxe. Ô, Zé Mito. Isso aí atrás aí é o quê? Pra quem não conhece, esse de trás. Aqui aí se chama forma. Forma. Outro conhece por jarra. É. Um conhece por forma, né? Outro forma. Conhece por jarra. Tá o cabelo da danadinha aqui que é. Tá querendo cair. Fica aí. Tá cansada. Levanta, moleque. Aí. A jarra. Isso aqui é uma jarra. É uma jarra. Conhecido por forma. Forma. É. Isso aqui, você bota água dentro, tem umas qualidades, não sei se essa, né? Essa eu não sei não, porque ela pegou vazar um pouco, aí a gente abandonou ela. Mas tem forma dessa que ela chega e enfria a água. Enfria. É. Você bota ela num cantinho ali cheio d'água, onde vai beber a água, tá bem geladinha, bem friinha. Ô Zé Mito, no caso buscava as águas nos barreiros. Colocava nessa forma. Colocava nessa forma. E era bom demais, hein? Tá vendo? Aí muita mulher ia buscar no pote, né? No pote. Tem um pote também, assim. De barro. De barro. Igual a forma também, né? É, igual a forma. Mas engraçado, diz que era quando. Eu não alcancei, não, mas o povo gostava de amarrar os capim no meio do caminho. Que era para as mulheres cair e quebrar o pote. Tá vendo? Era, quebrar o pote. Era muito engraçado. Eu não alcancei. Uma pegadinha dessa não. Tá vendo? Mas eu sei que era engraçado. Era ruim porque elas quebravam o pote, né? É. Mas que era engraçado era. É. Ô Zé Mito, mostra aí mais essa casinha pra nós aí. Essa casinha aqui. Aqui ela tá com um bocado de tranqueira aqui dentro. Aqui, mas. Ela tá pedindo pra cair. Tá, não tá? Tá. E já coisou uma bandinha dela aqui. Tem aqui. Ainda tem um quarto aqui e uma cozinha. Tem essa sala aqui. Tá em pé ainda. Ô Zé Mito, quem fez essa casinha? Foi você? Foi eu não. Essa casinha foi o morador antigo daqui, que morava aqui. Aí fez essa casinha. Fez essa casinha? Foi. Fez essa casinha, depois veio outro morador. Aí conseguiram essa daqui. Quando eu vim morar aqui, já tinha essa casa aqui. Já, né? É, parecia que fizeram pra eu. Fizeram baixinha igual a eu. Tá vendo? Foi. É baixinha demais. A gente quer fazer um aipende, não pode mais, porque é tão baixa que ela é. Parece que eles duvinhavam que estava fazendo para mim. É. Ô Zé Mito, essa casa é tudo feita no barro, né? Essa aqui é tudo feito no barro. É feito no barro.
bota a vara assim atravessado, aí vai e enche um bolão de barro meio duro por dentro das varas, aí depois dá uma mão de barro nela aqui. Se você quiser rebocar, você reboca ela com areia e cimento, que ela nem parece ser feita de barro. Tá vendo? É, ela fica bem feitinha mesmo, como se fosse um reboco daquele ali, ó. Assim. Você pode olhar aqui que ainda tem umas varas aqui ainda. Tem umas varas aqui ainda. Tá meio estragada, que já tá ficando velha. É, ainda tem ainda. Já aí tem um tempinho. É toda cheia de pau. É muito segura essas casas. É por causa que a pregada na terra assim, né? É. Aí não tem madeira que aguente. É mesmo. Mas mostra, é bem feito. Mostra a lateral dela aqui pra gente. Olha, a lateral dela tá perfeitinha ainda. Tá vendo? Tá. Cuidado a mão de barro, bem dada aí. É mesmo. Aí no caso aqui, ó, se você rebocar aqui com areia e cimento, ela fica igual aquela de um fosso de alvenaria no tijolo. É, fica bem bonzinha mesmo, bem rebocada. Tá vendo? Muito interessante mesmo. Interessante. E é bom mostrar isso pro pessoal. É. É como lagartixa. Lagartixa. É. Tem gente que não conhece o que é lagartixa, né? Mas é lagartixa. Pois é. De ficar só com a cabecinha assim, batendo assim. Dizendo que sim. É, quer ver que o cara tá falando com ela e ela tá escutando, que ela fica só assim. É. Ô Zé Mi, mostra aí seus pés de fruta aí pela frente aí. Tem uma caixa d'água aqui, né? 5 litros. Essa é a parte de casa. Pra lavar roupa, lavar prato. É essa caixa d'água aqui. Tá vendo? Bom demais esse depósito d'água, viu? Aí, ó. Ô Zé Mi, isso é tudo água do rio, né? É água do rio. Bota a bomba lá embaixo, aí enche com água do rio. Aí tem esse pé aqui de... De que? De siriguela, né? Siriguela. Mas aqui conhece como que também? Com cajarana. Cajarana. Conhece por cajarana essa aqui. Tá vendo? É siriguela, conhece por cajarana. Até a folha, tem gente que de primeiro gostava de comer até a folha, que era bem azedinha. Azedinha. É a folha dela. Tá vendo? Tem um pezinho de pimenta aqui. Tem um pezinho de pimenta muito maravilhoso aqui com a minha canara planta. Olha. Olha como tá, olha. Tá bonito, hein? Tá, tem uns amarelinhos aqui, ó. Isso aqui é a minha canara que planta. Olha. Tá vendo? É. Esse aqui se chama Barbosa. Barbosa. É, pra quem não conhece. É. Pra quem já conhece, já sabe o que é que eu tô falando. Mas esse aqui chama Barbosa. E essa aí tem muita utilidade, não tem? Tem muita utilidade. É conhecido no Brasil inteiro isso aí. Tá vendo? É, porque serve de remédio pra um bocado de coisa. Pra quem entende, né? É. Quem não entende, pensa que é qualquer mato qualquer, mas isso aqui é muito maravilhoso, muito sagrado mesmo, porque pra quem entende serve pra um bocado de coisa ele aí. É mesmo. É o Barbosa. Mostra mais, Emi. Aqui é outro pé de siriguela, conhecido pela cajarana. Outro pé de siriguela? É. Aqui é a flor da minha canara. Aqui é um tal de Benedita. Benedita? É, Benedita. Aqui conhece por Benedita. Tá vendo? E ela gosta de plantar, né, Zé Mi? Gosta, ela gosta de uma florzinha. Gosta de plantar flor. Aqui, ó. Aqui, eu esqueci o nome dessa daqui agora, que não tá vindo na lembrança, não. Tá não, né? Não, porque tem um pé de boa noite, mas eu acho que não é esse, não. Esse aí. Esse aqui, que eu não sei o nome também, ó. Parece com girassol, né? É. Parece com girassol, mas não é, não. A flor... Ela sabe, que ela plantou, ela deve saber. E esses aqui, é espada de São Jorge, esse não? Esse aí é espada de São Jorge. É. É. Esse aí comigo ninguém pode. Ninguém pode com ele não, que é para defender o povo dele. Isso aqui é um jasmim. Jasmim. É. Qualidade de jasmim, porque tem vários tipos. Tem vários tipos de jasmim. Olha aí. Né? Esse aqui é um dos dele. É bonito, hein? É. Tem umas florzinhas ali. Tem uma florzinha ali que... Tá com uma... Bota mais flor no oi dele, né? É. As coisas dele, que tá apto aí, não dá pra... Tem mais, tem mais por aqui. Aí, ó. É o jasmim branco. É. Ô Zé Mi, aquilo ali, uns pezinhos de acerola, né? Aqui é uns pés de acerola. Tem uns pés de acerola. Ele já carregou, já botou a acerola. Aí de... Tá em óleo já. Ô Zé Mi, mostra pra nós aí a captação da água aí.
captação da água. Vem nessa bica aqui. Todo ano, quando está perto do inverno, eu retei a teia, varro, lavo as teias, que é para descer água para acumular aqui na cisterna. Descer uma água limpinha, né, Zé Mich? Essa cisterna foi construída por mim mesmo. Essa foi você que fez, Zé Mich? Foi. Foi eu que fiz para armazenar água aqui. A água vem aqui. É. Aí ela vem aí e abastece aí, fica represada aqui na cisterna. Cisterna. Tá vendo? Deu um capricho bom para armazenar água bastante aí. Pega mais, pega de 16 mil litros d'água. Tá vendo? É. Mas é, tem umas plantinhas aqui. Tem uma bananeira aí. Bananeira. Um cachinho de banana ali. Olha. É. Cana de açúcar. Cana de açúcar a gente tem por aí. Pezinho de girimum também tem. Tem um pezinho de girimum. Já tá com girimum. Ah não, ali é um bar. Também era um girimum. Aí ia mostrar o girimum. Parece que ele não carregou ainda não. Carregou não. Ô Zé Mi, isso aqui também é de chá, né? Esse aí se chama o Capim Santo. Esse, né? É. Aí é o Capim Santo. Capim Santo falado. Tem lugar que conhece outro nome, né, Zé Mi? Você sabe? Eu não sei não, outro nome não. Eu vou falar no Nordeste, no Agreste aqui pro Capim Santo. Capim Santo. O povo toma chá com ele. O povo fala capim cidreiro, um negócio assim. Não, tem outro lugar que é capim cideira mesmo. É, capim cideira. Tem a vacideira, né? É, tem a erva cideira e tem o capim. Tem a vacideira e tem o capim cideira. É. Mas aqui pra mim, aqui no Agreste, aqui no Agreste de Pernambuco aqui, a gente conhece por capim santo. Capim santo. É. É. E um pezinho de tomate, é tomate? É tomate. Tomate a gente conhece aqui. Pra quem tá longe aí do Pernambuco aí, aqui é tomate, se chama tomate miúda. Aí, tá vendo? Muita gente já comeu molho de guaru com essas tomatinhas miúdas assim. Tomate miúda. É. Ela fica madurinha. E esse povo mais idoso assim fica desejando um moinho de tomate miúda. É. É, pra comer com moinho de peixe. Pezinho de banana com caixinha ali, Zé Mio? Tá com um caixinho já. Olha. Um caixinho já querendo vingar já a madurecer. Tá bem caprichado ali. Ah, bonito, hein? Foi. A menina falou que eu não tinha bananeira aqui, eu tenho, rapaz. Tem uma torcida de bananeira muito boa lá com caixa de banana. Uma seguidora minha lá de Feira Nova. Viviane Maia Felinha. Aí eu mostrei pra ela aí. E aqui é o Juazeiro. Aqui é o Juazeiro falado. Aqui é o Juazeiro falado. Aqui tem o chiqueiro, tem o currado do gado ali. Chiqueiro das galinhas. É, o chiqueiro das galinhas. Dos patos. Diminui mais, que tinha demais aí, muita galinha. Tinha muito, né? Tinha muito, aí eu diminui mais um pouco. Acabei mais um pouco, né? É. Aí, mas ainda tem umas oito cabeças por aí ainda. E os gados tá lá pra baixo, Zé Mich? Os gados tá por ali pra baixo. Tem dois na cocheira. Falta dar uma organizada, porque é um dia atrás do outro, né? É. Aí é muito cansado pra você tá... atrás do gado todo dia, tem que estar atrás do gado, tem que estar dispensando verde, pescando. É. Aí a gente fica muito cansado. E os porcos? Os porcos tá aí. Minha porcaria. Os porcos. Minha porcaria tá aí. Tá aqui, ó. Tá. Olha lá. Dois machos, né? É dois machos. É pequenininho, mas é pesado. É pesado, né? É pesado. Pensa. Esse aí é macho e esse pretinho também, gente. É macho, é dois machos. Dois machos. É, dois poucos machos. Muito maravilhoso, hein? Tá com uma aumentação até boa. Tá vendo? É. Tá com uma aumentação até boa aí. Aí, ó. Tá engraçado mesmo. Esse aqui é pretinho, moreninho. Moreninho. É. Pera aí, moreninho. Brabo, hein, amigo? Esse aqui, esses poicos aqui, se não quiser ver ele mais direitinho, vai lá no Instagram. Você vê esses poiquinhos aqui fazendo um sucesso desde lá. É. Esse aqui é o poico do sucesso. Aí, pessoal. Siga aí no meu canal. Dê o like. Ative o seu sininho. Ative o seu sininho. Faça seu comentário. Visualize
Pega a caneta, se inscreva, comenta lá com seus amigos e ajuda a Zé Mido Agreste a crescer no canal dele aqui, viu? E veja aí qual é o que você quer ver no próximo vídeo aí, daqui pra frente. Se eu puder mostrar e apresentar, eu apresento pra vocês o que vocês estão desejando e sonhando de ver aqui a paisagem de Zé Mido Agreste aqui por Feira Nova. E um bom dia, uma boa tarde, boa noite para todos que estiver ouvindo aí, assistindo e visualizando aí o canal de Zé Mido Agreste. E obrigado mesmo por tudo.